do trono branco, o alto duro em branco vai lembrar que Deus é santo. O juízo vem aí. Juízo traz tudo à tona. Morte vai fazer a soma de quem está. Reposição não vai interferir. E quem voltou pro pó vai recompor em si. O profundo oceano e traiçoeiro mar. O tributo de Deus os povos não irá privar. Como câmera seus olhos vão filmando. Imagens da vida o inconsciente vai gravando. Você pode editar sua maldade. Mas o replay de Deus não vai ter pause na verdade. Vem aí, o filme da sua vida vem aí. A sua mente estará repugnada para transmitir. Vem aí, o filme da janela que o pai jogou por ela, filha que matou. Vem o filme da mãe, que sem afeto o secreto abortou. Vem o filme do lustre criador, que em nome de Cristo maravilhas operou. Vem aí o filme do juiz, incluindo aquele que se desviou. Mas a igreja será privilegiada, porque foi arrebatada para junto de Jesus. Com Cristo vamos assistir toda a sentença e beleza a diferença de quem é trevo e quem é luz. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. O juiz vem aí, irmão. Prepara. Prepara, ó tia Israel. Louvado seja o nome do Senhor. Que o pai jogou por ela, filha que matou. Vem o filme da mãe, que sem afeto o seu feto abortou. Vem o filme do lucro criador, que em nome de Cristo maravilhas operou. Vem aí o filme do juiz, incluindo aquele que se desviou. Mas a igreja será privilegiada, porque foi arrebatada para junto de Jesus. Com Cristo vamos assistir toda a sentença e beleza a diferença de quem é trevo e quem é luz. Com Cristo vamos assistir toda a sentença e beleza a diferença. E beleza a diferença. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Agradeço a oportunidade de Deus. Aleluia, a diferença é quem é treva e quem é luz. O Senhor Jesus nos chamou para fazer a diferença, para ser luz. Amém? Em nome de Jesus. Continua glorificando o Senhor Jesus. Ele está aqui. Amém? Aleluia. Cumprimento a cada igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Glória a Deus. Quantos vêm nessa noite para adorar o nome do Senhor Jesus? Aleluia. Aleluia. Nós estamos aqui nessa noite com somente um propósito, amém? Aleluia. De adorarmos juntos somente em uma só voz ao nome desse Deus Todo-Poderoso. Aleluia. Porque não foi em vão que Ele nos trouxe aqui nessa noite. Aleluia. Eu quero dizer para os irmãos que não foi fácil, aleluia, estar aqui, mas para a honra e glória do nome do Senhor Jesus, eu vim, aleluia, para louvar o Senhor juntamente com os irmãos. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Eu queria convidar a Madre Igreja para nos colocar de pé. Aleluia, fez uma introdução para irmão, pastor. Aleluia, coloca de pé nessa noite. Aleluia, eu quero dizer para você que tem uma enfermidade, aleluia.
Aleluia, você veio aqui nessa noite para receber o teu milagre. Aleluia, eu quero dizer que o dono do milagre ele está aqui nesta noite, amém? Glória a Deus, e ele veio para operar maravilha na tua vida, aleluia. Adorado o nome de Jesus. Porque ele me
Cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Aleluia. Se eu fosse embora agora, igreja, eu estou com emoção tão grande dentro de mim que meu coração parece que vai sair pela boca. Isso é o mover do Espírito Santo agindo na nossa vida. Aleluia. Que vocês possam dar este lugar com o Espírito Santo mover na vida de vocês nessa noite, para que vocês possam sair daqui diferente, transformado em nome de Jesus. Aleluia. Coloque-se de pé, igreja. Oh, glória a Deus. Vamos fazer um louvorzão bem bonito pro Senhor nessa noite, porque só Ele é digno dessa festa. Oh, glória a Deus, aleluias. Oh, glórias, que os irmãos possam me acompanhar com as palmas, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, sete. Aleluia, Jesus. Cadê o sal da terra aqui dessa noite? Oh, glória a Deus, aleluia. Este é o teu povo, Senhor, este é o sal da terra. Oh, glória a Deus, aleluias. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Jesus, eu te glória a Deus, Senhor. Oh, aleluia. Oh, glória. Quem souber me ajude. Aqui tem poder de Deus. Tem poder aqui nesse lugar. Hoje tem poder de Deus. Shut up.
treinar e te dei ao pra lutar e deu vitória ao povo seu. Nós somos esse povo, escolheu Sansão e ungiu, e como a queixada na tomiu e venceu os filisteus. Vocês foi escolhido pra vencer, Deus te deu autoridade e poder pra derrotar gigante e leão, porque sobre vocês tem unção. Não há nossa vida e vai cumprir. Toma posse da promessa de Deus em sua vida nessa noite, porque Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Ele cumpre suas promessas em nossa vida, igreja. Aleluia! Levantou José para governar e Gideão para lutar e deu vitória ao povo seu. Aleluia! Escolheu Sansão e ungiu, e com a queixada matou mil e venceu os filisteus. Você foi escolhido pra vencer, Deus te deu autoridade e poder pra derrotar gigante e leão, porque sobre você tem unção. Não há nossa vida e vai cumprir. Oh, aleluia! Toma posse, igreja! Vai se cumprir. Oh, aleluia! Glória a Deus, aleluia! Aleluia, Jesus! Quantos aqui já ouviram falar que a glória da segunda casa será maior do que a primeira? Aleluia! Eu tomo essa posse na minha vida, porque eu creio que a glória da segunda casa na minha vida será melhor do que a primeira, mil vezes melhor do que a primeira. E como profeta do Senhor Jesus, da autoridade do Espírito Santo, eu determino e profetizo isso na vida de cada um nessa noite. Aleluia, que a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Aleluia, toma posse, igreja. Aleluia, pode soltar o primeiro. Glória a Deus, aleluia, Jesus, oh, glória a Deus, oh, aleluia, oh, glória, aleluia, Jesus, oh, glória. Se você pensa que está tudo terminado, aleluia, Deus, e que tudo acabou, escuta, igreja, uma coisa eu te digo nessa hora, que a última palavra é do Senhor. Escuta, aleluia, se você se ajoelha e não consegues mais orar, falar, a glória da segunda casa será maior que a da primeira.
meu Deus nunca mudou. Olha só o que ele promete. O que promete, ele cumpre, não falha. Não duvides do Senhor. Deus é Deus sem você. E quem é você sem Deus? O teu ano com o Senhor não foi quebrado. Receba agora este renovo de poder. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida. Essa promessa é verdadeira. Santo és tu, Senhor. Estava Paulo e Silas, mesmo açoitado, não deixaram de louvar. Naquela madrugada, o Senhor nos contemplava. Cada lágrima, uma frase que o trono alcançava. Chegando à meia-noite, um rebuliço aconteceu. As cadeias se quebraram. Isso é poder de Deus. Um terremoto vai acontecer. As cadeias vão descer. O inferno hoje vai perder. Porque esse Deus é de poder. Sua história Deus vai decidir. Hoje o mar vai ter que se abrir. Deus contempla a sua obra.
casa, Paulo e Silas, mesmo açoitado, não deixaram me louvar. Naquela madrugada, o Senhor nos contemplava. Cada lágrima, uma frase que o trono alcançava. Chegando a meia-noite, um rebuliço aconteceu. As cadeias se quebraram, isso é poder de Deus. Um terremoto vai acontecer, as cadeias vão se derreter. O inferno hoje vai perder, porque esse Deus é de poder. Sua história Deus vai decidir, hoje o mar vai ter que se abrir. Deus contempla a sua oração, não duvide, escreva, meu irmão. As cadeias se quebram quando o crente adora, o inferno estremece quando o crente ora. O milagre acontece quando o crente clama, hoje no qual o Senhor te leva. É chegada a hora, é chegado o tempo, eu não aguento viver esse sofrimento. O tempo da prova hoje acabou, a sua vitória Deus já ordenou. Vai acontecer, as cadeias vão estremecer. O inferno hoje vai perder, porque esse Deus é de poder. As cadeias vão estremecer, o inferno hoje vai perder, porque esse Deus é de poder. Sua história Deus a hoje o mar vai ter que se abrir. Deus contempla a sua oração, não duvide, escreve, meu irmão. O mar vai acontecer, as cadeias vão estremecer. O inferno hoje vai perder, porque esse Deus é de poder. Sua história Deus vai decidir, hoje o mar vai ter que se abrir. Deus contempla a sua oração, não duvide, escreve, meu irmão. Igreja, fica de pé. Aleluia. Vamos falar com o Senhor Jesus. O Senhor já está falando e vai continuar falando. Ele falou através dos louvores, vai falar através da palavra. Só não ouve quem não quer. Só não ouve quem não quer. A palavra do Senhor fala assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. O Espírito Santo está aqui desde a hora que você chegou. Amém? Então levanta suas mãos. Nós vamos agora orar, passar para a palavra do Senhor Jesus. Que o Senhor possa falar poderosamente. Tem tantas pessoas que cantam abençoado, eu peço perdão em nome de Jesus, tantos adoradores do Senhor, não cantores, mas adoradores do Senhor. Graças a Deus que lá no céu vai continuar a adoração, né? Porque aleluia, tem muita Deus. Gente que canta e canta bem, graças a Deus. Irmãos, estendam suas mãos para cá, amém? Eu peço desculpa, tá? Aqueles que não ganharam, numa próxima vocês vão ganhar. Participe conosco da nossa vigília, que nós vamos até 5 horas da manhã. Todo mês a gente faz. Vocês estão intimados para vir, tá bom? É, canta, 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 ora, busca, é uma bênção, né? Glória a Deus. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, nós queremos apresentar diante de Ti o Teu servo. Pai, que não seja, Senhor, ele, mas que seja o Senhor. Espírito Santo de graça e de verdade, o Senhor sabe, o Senhor sonda, o Senhor prescruta o coração. Deus, eu sei que o Senhor já falou neste lugar, mas o Senhor ainda vai falar. Só basta crer, só basta que aquele que está aqui abra o seu coração. Em nome de Jesus, que cai por terra todas as
Jesus. Aplauda o Senhor Jesus, irmãos. Glorifica o Senhor Jesus nesta noite. Ele está aqui. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Quem está feliz, dá uma glória a Deus bem alto aí. Aleluia. Aleluia. Abre a sua Bíblia em Lucas, capítulo 2. Eu estou muito feliz de estar aqui essa noite. E eu creio que... Eu não sei o que, que Deus tem para você. Eu não sei o que, que Deus tem para você aqui essa noite. Mas eu só sei que é milagres. Só quem dá uma glória a Deus aí. Aleluia. Louva a Deus pela vida do pastor Zé Elias, pastor Leforismar, né? Nosso companheiro aí de batalha, né? Na pregação do Evangelho. Louva a Deus aí pelo missionário, né? Marcos. Eu confundo o nome dele. Quando é Marcos, é Márcio, né? Louva a Deus pela sua vida, né? Esteve ali na igreja dele, né? Cooperando com o pastor, tá? Ele não pôde vir, ele já tinha me falado. Louva a Deus também pela vida da Marcelene, né, a cantora, né? Eu creio que no finalzinho os CDs dela vai estar ali, né? Não trouxe, meu Deus, sério, glória a Deus, amém, tá? Louva a Deus pelo pastor, né? Qual que é o nome do senhor mesmo? Pastor Jaime, é mesmo, pastor Jaime, louva a Deus pela sua vida. Eu quero te agradecer por estar aqui, né, essa noite, cooperando conosco. Pode contar com o nosso ministério, viu? Louva a Deus também pelo pastor, né, da irmã Lourdes, né, irmã? Irmã Lourdes, pastor divino, né? Pastor divino, pois é, ó. Tá? Louva a Deus pela sua vida, pelo grupo que a senhora trouxe aqui, né? Pelos cantores que cantaram essa noite, né? Louva a Deus pelas pessoas que estão nos visitando, pelos membros dessa igreja. Louva a Deus. E eu creio, né, que no finalzinho, Deus vai te abençoar. Antes de terminar esse culto, antes de terminar a palavra, meu Deus, Ele vai tocar no seu coração. Ele vai tocar dentro do seu coração, que quando você sentir, eu não sei como que você vai embora hoje. Eu não sei de que forma que você vai embora. Mas eu sei que você vai embora no sobrenatural. Eu sei que você vai embora, né, tanto no sobrenatural, que você não vai nem entender como que você vai chegar na sua casa. Amém? Aleluia. Lucas capítulo 2, versículo 41. Aleluia. Aleluia. Quem achou, dá uma glória a Deus bem alto aí. Aleluia. Santo é teu nome. Lucas capítulo 2, versículo 41. Aleluia. Santo é teu nome, Jesus. Meu Deus. Ora, anualmente ia seus pais a Jerusalém para a festa da Páscoa. Quando ele atingiu os 12 anos, subiram a Jerusalém segundo o costume da festa. Terminando os dias da festa, os regressaram, permaneceu o menino Jesus em Jerusalém, sem que seus pais soubessem, pensando, porém, entre os companheiros de viagem, foram caminhando de um dia, então passaram a procurar entre os parentes e os conhecidos, e não tendo encontrado, voltaram de Jerusalém à sua procura. 3 dias depois o acharam no templo, assentado no meio dos doutores, ouvindo, interrogou. Todos os que ouviam, muitos admiravam da sua inteligência e da sua resposta. Logo que seus pais ouviram, ficaram maravilhados. E a sua mãe disse: filho, por que fizeste assim conosco? Teu pai, eu, aflito, estamos à tua procura. E ele respondeu: por que me procuráveis? Não sabeis que me cumpria esta a casa do meu pai? Não compreenderam, porém, as palavras que lhe disseram. E desceu com ele para Nazaré. E lhe sumiu sua mãe, para guardava todas essas coisas no coração. E crescia Jesus em sabedoria, estatura, graça diante de Deus e dos homens. Pega na mão do irmão que está do seu lado e agora. Eu quero fazer mais uma oração. Pode fechar o corredor se puder.
Não é invalidar a oração que a pastora fez, mas eu quero fazer uma oração para que Deus comece a abrir seu coração aqui essa noite, para você entender o que Deus tem para você, para você entender o mistério que Deus tem para você. Feche seus olhos agora em nome de Jesus. Eu já estou sentindo a presença de Deus aqui. Eu não sei você, mas quando os louvores estavam sendo cantados aqui, eu já estava sentindo a presença de Deus. Quando os louvores estavam sendo cantados aqui, quando falou que você ia receber a cura, quando falou que você ia receber vitória, eu já estava sentindo o Espírito Santo de Deus operar aqui. Eu quero te falar que tem anjos aqui essa noite. Tem anjo você aqui essa noite. Feche seus olhos agora. Meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus Cristo, Pai, já foi lida a palavra sobrenatural, e a palavra do Senhor fala que a palavra é viva, que a palavra é eficaz. Deus, a palavra do Senhor fala que a palavra, quando penetra, ela gera mudança, ela gera um poder sobrenatural nessa pessoa. Deus, em nome de Jesus, eu quero fazer um pedido especial aqui essa noite. Eu quero fazer um pedido, Deus, eu quero pedir para o Senhor que o Senhor abra o coração desse povo aqui essa noite. Deus, que o Senhor abra o coração para esse povo entender o mistério da palavra, entender o poder sobrenatural do Senhor. Recamacará, cegueira, magalabará, ricatacaraba. Eu já estou sentindo a unção de Deus aqui, meu irmão. Eu não sei você, mas o meu Deus está tocando e agora na sua vida. Tem anjo do Senhor aqui essa noite, e ele é grande, e ele é resplendor, e esse anjo está olhando para você aqui essa noite. Ele está falando para você: eu só estou esperando a hora para entregar o milagre. Eu só estou esperando a hora de entregar o milagre. Abra seu coração, abra seu coração essa noite, porque meu Deus, ele vai entregar para você. Recanaba, será que sou eu que estou sentindo aqui agora? Cadê aquele povo pentecostal? Cadê aquele povo que rola o mistério? Cadê aquele povo que determina o milagre? Cadê aquele povo que acredita que Jesus morreu um dia por você? Ai, recanaba, cegueira, magalabará. Meu Deus, meu Deus. Deus, vai tocando em agora, Jesus. Vai tocando em agora, Jesus. Agora, Jesus. Vai tocando e pega aí, Jesus. Vai tocando em agora, Jesus. Meu Deus. Deus, já foi lida a palavra poderosa do Senhor aqui essa noite. Já foi lida a palavra poderosa do Senhor essa noite. E eu tenho certeza que a partir de agora o Senhor abriu o coração. O Senhor abriu o coração. Só quem crê, aplaude o Senhor bem forte para Jesus. Aleluia. Posso entrar, irmãos? Glória a Deus. Glória a Deus. Deus me usa assim. Ele só entrega a palavra para mim quando eu piso no altar. Eu estava me arrumando em casa, evangelista. E eu falei para a pastora: eu nem sei o que, que eu vou pregar hoje. Porque ela sabe que Deus me usa assim. E ela falou assim: não preocupa não, que Ele vai te revelar a palavra. Por isso que no início eu falei assim: eu não sei o que Deus tem para você, mas eu sei que é um milagre. E meu Deus me tocou para falar Lucas capítulo 2, do versículo 41 em diante. Aleluia. Esse culto aqui é um culto de festividade. Jovens valentes. É um culto para falar de jovens. É um culto direcionado para os jovens. É um culto direcionado para o coração dos jovens. Mas eu quero falar para você aqui essa noite: se você tem menos de 100 anos, eu quero falar que você também é jovem. Se você tem menos de 100 anos, os idosos ficam alegres, né? Você viu? Eu quero falar para você que você é jovem também. E eu quero falar a questão de Lucas. Quando nós falamos de livro de Lucas, meu irmão, Lucas foi um homem que não conheceu Jesus. Ele foi um narrador, simplesmente. O Teófilo. Teófilo foi uma pessoa que patrocinou a viagem de Lucas. Era um homem que queria saber a história de Jesus. O Teófilo foi um homem que dono de propriedades, dono de muita riqueza. Que quando nós falamos de Lucas, às vezes a gente não entende isso. O homem que patrocinou a trajetória de Lucas,
Onde ele ia, ele patrocinava, porque ele queria uma história. Ele queria saber quem era Jesus. Ele queria saber esse nome que ficou marcado. Seu nome tem que estar marcado também aqui, meu irmão. Seu nome tem que estar marcado quando você for para a eternidade, a sua família fala assim: não, eu conheci. E eu espelho até hoje. Lucas foi um homem que não conhecia Jesus. Ele começou a conhecer depois que ele começou a viajar e começou a escrever aonde Jesus passou. Lucas não foi discípulo de Jesus, mas quando ele conheceu Paulo, ele mudou a sua história. Porque quando ele relatava a história, ele falava assim: não, peraí, o paralítico passou aqui, ele andou. O demoniado passou aqui, ele curou. O coração dele apertava. Onde ele passava e via relato de Jesus, o que, que Jesus fez? Os poderes que Jesus tinha ministrado àquelas pessoas. O coração dele mudava. Mas teve um dia que ele passou no lugar. Aleluia. E ele viu uma história de um menino que tinha 12 anos. Aleluia, Jesus. 12 anos de idade, esse menino viajou com os pais para comemorar a Páscoa. E os pais sabiam do chamado. Quantos pais aqui sabem do chamado do seu filho aí? Quantos pais sabem do chamado do seu filho? Invista nos seus filhos. Se ele tem chamado de Deus, comece a investir nos seus filhos, porque ele é o futuro do evangelho aqui. Porque hoje nós estamos aqui, daqui a pouquinho vai ter um jovem aqui. Aleluia. Sabe, o Fábio Adorador pregou, o Fábio Adorador aqui, foi uma bênção. Quando eu vejo um jovem se destacando, eu vejo uma descendência destacando, eu vejo uma nação diferente. Porque quando Jesus chegou ali na cidade para comemorar a Páscoa, ele caminhava ali naquele lugar, ele caminhava naquela cidade como uma pessoa normal, ele caminhava naquele lugar, naquelas ruas, como uma pessoa normal. Ele olhava as coisas. Eu creio que Deus revelava muitas coisas para ele, sim, porque ele já era usado ali. Ele era um valente. Mas eu quero falar para você nessa noite, meu irmão. Eu quero falar uma palavra diferente. Eu quero te mostrar uma visão diferente aqui essa noite. Porque quando nós falamos de jovens, como nós falamos de valente, no sábado, o Fábio Adorador falou de Josué, não foi? Quando nós falamos de Josué, nós falamos de força, nós falamos de determinação, nós falamos de coragem, nós falamos de compromisso. Quando nós falamos de Josué, nós falamos que tem que levantar a cabeça e continuar, porque a guerra nós vamos vencer. Aleluia! Quando nós falamos de Josué, nós pensamos ele atravessando o Jordão, com aquele povo de Israel, com a terra prometida ali na mão, mas Deus prometeu a terra, mas ele teve que lutar pela terra. Se você tem um chamado, se você tem uma palavra de Deus, se você tem algo que Jesus colocou na sua vida, você tem que lutar também, como Josué lutou. Nós falamos disso, nós falamos de valente. Se você percorrer a Bíblia de Gênesis ao Apocalipse, você vai ver muitos valentes, você vai ver muitas pessoas que Deus levantou. Mas eu quero falar para você que essa noite, aleluia, quando a pastora pregou domingo e falou de Davi, meu Deus, Jesus amado, Davi era valente, não era? Ele era um guerreiro, não era? Ele acreditava em Deus. Ele falava assim: eu posso tomar tudo, mas a sua presença não. Eu posso perder tudo, eu posso perder o exército, eu posso perder a família, eu posso perder meu camelo, aquela sandália que eu mais gosto, mas a presença do Senhor não. O segredo é você não, o segredo é você não perder a presença de Deus. O segredo é você não perder a presença do Espírito Santo de Deus. Porque enquanto o Espírito Santo de Deus está na sua vida, você está recebendo um milagre. Enquanto o Espírito Santo de Deus está na sua vida, você está recebendo vitória. Enquanto o Espírito Santo
Eu acho que as pessoas olhavam para ele e respeitavam tanto Davi, né? Né, pastor Zé Elias? Que às vezes até temia. Nossa, esse é o rei Davi, meu Deus. Deixa eu organizar minha roupa aqui com o 30. Temia. Porque o homem era abençoado mesmo. Valente. Mas essa noite, eu quero te mostrar algo diferente. Eu quero te mostrar os valentes desconhecidos. Jesus passava naquela rua, ele só tinha 12 anos, ele andava lá naquela cidade, ele conversava com as pessoas, mas ele não era conhecido. Ele não era conhecido ali. Ele não era conhecido, ele andava com uma pessoa comum, com uma pessoa normal. Tanto que os pais nem sabiam onde que ele estava. Ele andava tudo, acho que ele ficava andando tanto ali, que eles foram embora. E eles perceberam, olha, cadê Jesus? Perdi meu filho, meu Deus. Cadê Jesus? Não é, irmã? Cadê Jesus? Jesus, cadê? Eles voltaram para Nazaré e perceberam que Jesus não estava lá. E ficou procurando 3 dias Jesus. Ninguém conhecia Jesus. Jesus era um valente, mas era desconhecido. Jesus era valente, mas ele era desconhecido, ninguém conhecia ele. Se Jesus passasse aqui agora, era uma pessoa comum. Tem gente que já está querendo aparecer nas câmaras, já quer ser conhecido, Tiago. Para você ser conhecido, primeiro você tem que ser desconhecido, meu irmão. Para você ser conhecido, primeiro você tem que ir na presença do Senhor, você tem que ser conhecido lá para o rei primeiro. José era desconhecido também. Ele estava na presença do Senhor, pagou o vale, né? Entrou no vale ali e foi para a prisão. Mas ele nunca desistiu. Ele tinha uma promessa, ele era um desconhecido. Mas depois, Deus honrou ele e virou governador do Egito. Não tinha como ele já, não, vou ser governador agora. Não tinha jeito. Você tem que ser um crente desconhecido. Desconhecido é aquele missionário que está indo. Presta atenção aqui. É aquele missionário que está indo lá para a janela 10 por 40. Quem já ouviu falar? Janela 10 por 40. Aquela janela que ninguém quer ir. Aquele país que ninguém quer ir. O valente desconhecido é aquele missionário que quando vai para a janela 10 por 40, ele vai sabendo que nem sabe se vai voltar. Porque ele sabe que lá vai ter canibais, ele sabe que lá vai ter pessoas que não gostam de um evangelho, ele sabe que vai ter pessoas que quando ele falar do evangelho pode matar ele na hora. Essa é a janela 10 por 40, aqueles países que ninguém quer ir. O valente desconhecido é aquele missionário que estuda 5 anos aqui para ser enviado para um país que ele não sabe se ele vai voltar. Que ele leva a família lá, às vezes o filho dele até morre lá naquele lugar e ele volta dando glória a Deus. Aquele missionário que quando vai para a janela 10 por 40, pede uma oferta para você e você fala para ele assim, vai trabalhar. Esse é o valente desconhecido. A pessoa que às vezes não dá valor. Jesus estava passando ali, quando ele tinha 12 anos, ninguém estava dando valor. Jesus estava passando ali como criança. Ninguém estava dando valor dessa criança aqui. Mas eu estou olhando para pessoas aqui essa noite. Eu estou olhando para jovens aqui essa noite. Que pode ser que amanhã seja governador aqui de Goiânia. Que pode ser presidente aqui do Brasil. Eu estou olhando para pessoas aqui essa noite. Que, meu Deus, ele pode mudar a sua história. Ele pode mudar a sua direção. Ele pode mudar a sua vida, meu irmão. E amanhã você ser outra pessoa. Esse é o valente desconhecido. Valente desconhecido é aquela irmãzinha que ciclo de oração, ela sempre está lá. A irmã no ciclo de oração, ela está lá orando e determinando e orando para a igreja, para os irmãos, tudo, mas ninguém dá valor. Né, pastor? Ninguém dá valor na irmã que está lá todo dia orando. Ninguém vê. Ela não aparece nas câmaras. Não aparece na cena. Tem gente que já quer aparecer direto.
para você ser conhecido, você primeiro tem que ser conhecido para Deus. Nós temos que apagar o mundo e aparecer para Deus. É isso que nós temos que fazer. Quantas e quantas pessoas estão morrendo aí fora? Quantas pessoas que estão precisando de uma palavra aí fora? Eu tenho um desejo no meu coração de fazer uma cruzada nessa praça, aquela lá. Todas as vezes que nós estamos aqui orando, todas as vezes que nós estamos pregando, tem um povo ali participando de drogas. Aí eu olho daqui e falo assim: Senhor, essa praça ainda vai ser diferente. Manda valente desconhecido lá para essa praça. Manda valente desconhecido lá para essa praça, lá, Pai, para fazer algo sobrenatural. Jesus, nessa época, ele era uma criança. Ele só tinha simplesmente 12 anos. Ele foi um valente desconhecido, sim. Ninguém conhecia ele nessa época. Os pais dele saíram na correria. Fugiu com ele para ele não morrer. Eles passaram peleja no deserto. Eu creio que eles passaram até falta ali no deserto, porque no deserto não tem nada. Ele passou uma peleja ali e os pais lutando com ele. E eu creio que a dificuldade dele foi tanta que aonde ele passava, ele dava glória. Porque ele sabia do chamado e ele sabia do ministério que Deus tinha para ele. Quem sabe o seu chamado, levanta a mão e dá glória a Deus. Hein? Se você sabe o seu chamado, não lamenta, não murmura, dá glória a Deus. Porque Jesus nos provou que ele venceu, você pode vencer também. Mas primeiro Jesus, quando estava aqui na terra, ele foi esse valente desconhecido. E ele provou para nós que nós temos que ser assim também. Nossa, pastor, eu quero ser um pregador. É? Não tem como você ser direto um pregador, não, meu irmão. Vai buscar a presença de Deus. Vai entrar na presença de Deus. Tem alguns jovens aqui, irmão, que quando chegou aqui nem conversavam. Fábio Adorador, Maico, Pai do Senhor, irmão. Eu não ouvia nada que esses irmãos falavam. Meu Deus. É? Cresceu. Cresceu. Primeiro tem que entrar na presença do Senhor. Se você quer alguma coisa essa noite, se você quer algum milagre para a sua vida essa noite, se você quer algo de Deus essa noite, primeiro você tem que entrar na presença do Senhor. Não adianta você sentar aí e voltar para casa da mesma forma, não, meu irmão. Você tem que abrir o coração, porque Jesus, ele entra pela porta. Ele entra pela porta e a porta é o seu coração. Jesus fica batendo e fala assim: deixa eu entrar, deixa eu entrar, deixa eu entrar, deixa eu entrar, deixa eu entrar. Deus quer entrar no seu coração para mudar a sua vida. Deus quer entrar no seu coração para mudar a sua história. Deus quer entrar no seu coração para mudar a sua família. Mas primeiro seja um valente desconhecido, meu irmão, para depois Deus te exaltar, para depois você ser conhecido lá na frente e as pessoas olharem para você e falar assim: eu não sei o que você tem, mas eu sei que é algo diferente. E você falar assim: é Jesus, é Jesus. Só quem crê, levanta a mão aí agora e dá glória a Deus, dá glória a Deus. Cada cegueira vaga lá nós. Aleluia, Jesus. Aleluia. A Bíblia mostra a história de Jesus aos 12 anos, quando aconteceu esse fato. Depois Jesus desapareceu. Meu Deus. Olha o valente desconhecido. Sumiu. Cadê ele? Ele só apareceu quando ele tinha 30 anos, lá no batismo de João Batista. Aí sim, ele foi um valente conhecido. Depois que passou por uma trajetória, depois que passou por uma peleja, depois que passou pelo deserto, depois que passou dificuldade, meu irmão, lá naquele deserto Jesus não tinha o tablet que você tem em casa, não. Aleluia. Não. O GPS. Peraí, qual a direção que nós vamos tomar aqui? Tá. Aquele GPS que tem no seu celular.
Ele não tinha não, meu irmão. O celular de iPod, né? Nem sei lá como é que fala esse negócio. Touchscreen. Não tinha não, meu irmão. Deixa eu ligar aqui para o imperador aqui para ele resolver nossa situação aqui. Não tinha. Olha a história de Jesus e vê o que ele fez, meu irmão. Você está com a tecnologia na mão e não está fazendo nada. Você está com tudo na mão e cadê? Aleluia! Meu Deus! Quero falar para você aqui essa noite que a nossa geração vai ser a geração que Deus mais vai cobrar. Porque Deus vai olhar para você e falar assim: eu te dei tudo na mão e o que você fez? Jesus, ele foi desconhecido, sim. Mas depois, quando chegou 30 anos de idade, Deus falou para ele assim: agora eu vou te levantar. Agora eu vou te levantar que você vai ser conhecido. Eu não sei qual é o seu problema, eu não sei qual é a sua dificuldade, mas meu Deus, essa noite ele vai te levantar. Recada cegueira, ele vai te levantar e tirar você dessa dificuldade. Ele vai te levantar e tirar você dessa peleja. Meu Deus, é um Deus de milagre. Eu creio no milagre. Eu prego milagre. Eu quero falar para você que meu Deus, ele vai mudar a direção da sua vida. Uma hora você vai aparecer, meu irmão. Uma hora você vai aparecer. Uma hora você vai ser conhecido, sim. Prepara, porque quando você aparecer, vai vir a avalanche de milagres. Quando Jesus apareceu no batismo, o Espírito Santo de Deus já desceu. Meu Deus. Agora todo mundo quer aparecer, né? Quer receber o Espírito Santo de Deus aí? Meu Deus. Ele já começou a contagiar pessoas. Jesus nos provou que a gente pode nascer aqui e pode andar na presença de Deus até morrer. Ele provou isso para a gente. Ele provou que nós podemos ser assim também. Ele provou que a caminhada, meu irmão, Jesus era humano também, não era? Sentia fome, comia. Hã? Tudo que Jesus fazia, observa, ele pedia a orientação de Deus. Ele nunca fazia nada sem pedir a orientação de Deus. Ele chegava no monte e falava assim: Deus, e agora? O que nós vamos fazer? Qual que é a primeira, qual que é a próxima ordem? Não! Ele não fazia nada sem Deus mandar. Tem pessoas que pensam que Jesus chegava lá e não era bagunçado, não, meu irmão. Para você conquistar a vitória, você tem que perguntar para Deus o que ele quer para a sua vida. Para você conquistar a vitória, você tem que perguntar para Deus: Deus, o que o Senhor quer para a minha vida? O Senhor quer esse casamento para mim, meu Deus? O Senhor quer esse namoro para mim? O Senhor quer esse emprego para mim? O que o Senhor quer para a minha vida? O Senhor, qual ministério que o Senhor quer para mim? Às vezes eu estou insistindo que esse ministério não é esse que o Senhor quer. Você tem que saber o que Deus quer na sua vida, hein, meu irmão? Porque Jesus sabia. Jesus, quando subia no Monte das Oliveiras, e quando subia em algum monte, ele sabia, porque ele perguntava e conversava face a face com Deus. Ele sabia. Ele provou para nós que nós podemos ser diferentes também, meu irmão. Aleluia. Ele provou para nós que nós podemos ser uma geração que pode deixar marca. Aleluia. Aleluia. Oh, Jesus amado. Aleluia. Quando você é reconhecido, tudo muda, não é? Meu Deus. Tem crente que fala assim: eu não quero ser conhecido, não, nem não sei o que, bam. Ele não sabe o que está perdendo. Porque Jesus foi desconhecido e depois ele foi conhecido também. E você pode observar que os milagres aconteceram quando ele foi conhecido. Onde ele passava, ele contagiava. Quando ele conversava com a pessoa, só para você entender, tanto que não era bagunçado, que quando Lázaro morreu, quem sabe o que aconteceu? Ele demorou 4 dias para chegar lá, não foi? Aí ele olhou para o céu e falou assim: o que ele falou? Quem lembra? Ele olhou para o céu e falou assim: porque me ouviste?
Graça te dou porque me ouvi. Peraí, o negócio não era bagunçado não, meu irmão. Ele ouvia a voz de Deus. Mas se Deus falasse assim para ele, ó, ele vai morrer. Ele não fazia nada, mesmo ele sendo Jesus. Às vezes, a gente quer dar uma forcinha para Deus, né, irmão Lourdes? Dá um empurrãozinho, Deus, eu vou ajudar o senhor aqui para andar mais rápido. Eu vou fazer um negocinho aqui para andar mais rápido. Às vezes você quer ajudar a Deus, dá uma forcinha para Deus e Deus tira a mão e não te abençoa. O valente é aquele que deixa Deus usar. O valente é aquele que dá a voz para o Senhor. O valente não é só aquele que tem força, não é só aquele que tem espada. O valente não é só aquele que às vezes tem aquele escudo e vai para a batalha. Meu Deus. Vou dar um exemplo da minha esposa aqui de valente. Domingo passado o gás acabou. Ela nem veio janta, porque o gás acabou. Aí eu fui dormir depois do culto preocupado. E aí agora? A minha esposa de manhã vai levantar e eu tenho que ter um gás. Ela, como é que vai fazer? E eu sem dinheiro. E agora? O que, que vai acontecer? E eu acordei mais cedo, preocupado, fui trabalhar, porque eu trabalho em casa. E de repente ela acordou e falou assim, vixe, ela levantou. Aleluia! E ela começou a mexer nos negócios lá e tá, e eu lá dentro, lá, eu, vixe, agora. E ela vai perguntar, cadê o gás? Aí de repente, ela me entregou um copo com café quentinho. Eu falei assim, meu Deus, onde ela arrumou esse gás? Aí eu saí meio desesperado, olhei assim. Ela tinha feito ali um fogão de lenha, gente. Aleluia! Aleluia! Fogãozinho de lenha! Glória a Deus! Valente não é só aquele que tem espada, não. Valente é aquele que tem coragem de fazer para Deus. Verdade. Valente é aquele que não espera! Eu quero falar para você que essa noite, enquanto Jesus voltar, ele não vai ter desculpa não por que você não fez não, meu irmão. Porque quando Jesus voltar, ele vai falar assim para você: você não fez, eu não te conheço. Aleluia. Aleluia, Jesus. Deus. Sabe por que ela está aqui essa noite? Porque ela sabe que não vai adiantar dar desculpa para Deus. Aleluia. E nesse fogãozinho de lenha ela fez o almoço. Oh, que almoço gostoso. Aleluia. A janta da segunda-feira. O café da manhã da terça. O almoço da terça. Não foi? Choveu. Aí choveu. Estragou o fogão de lenha dela. Na chuva de terça-feira. Aí eu falei assim, agora acabou. E o dinheiro não entrou para comprar o gás, né? E agora acabou. Agora nós vamos ficar sem fazer comida. Ela pegou e fez o fogão de lenha dentro de casa, gente. Você acredita? Meu Deus. E continuou fazendo. Continuou a missão. Continuou caminhando. Continuou caminhando, continuou a missão. Aí fez ali o café da manhã da quarta, o almoço da quarta. Aí o pastor conseguiu comprar o gás na quarta-feira à noite. Aí já tinha janta com gás já. Meu Deus! O valente, ele não espera não, meu irmão. O valente não tem que esperar pelo irmão que está do seu lado não, meu irmão. O valente não tem que esperar para fazer para Jesus, não, meu irmão. Se você está vendo, você vai lá e faz. Se você tiver necessidade, vai lá e prega. Jesus, ele não te escolheu, não, meu irmão. Não te desculpa. Era de sandália, era descalço, era de camelo, eu não sei. Mas eu sei que ele fazia milagre. Eu sei que quando ele tocava a mão, o milagre acontecia. Eu sei que ele não esperava, não. Ele só pedia autorização para Deus. E quando Deus autorizava, ele determinava na hora. O valente não tem que esperar não, meu irmão. O valente, ele faz é na hora. O valente conhecido é aquele que... Oh, cara, cegueira, vagalá, cegueira, mas... O valente conhecido é aquele que... não espera. Aquele que não espera. O valente jovem... conhecido, viu, pastor Zé Luiz? Aquele que coopera com o ministério. O jovem conhecido, o valente conhecido, aquele que coopera com o seu ministério. Olha para você e fala assim: pai, eu estou cooperando com o seu ministério.
homem valente. Olha para o pai, olha para a mãe e fala assim: eu vou cooperar com o seu ministério. Esse é valente, porque sabe que por trás disso tudo existe uma dificuldade. Por trás disso tudo existe uma peleja. Porque às vezes você vê tudo pronto, você fala assim: meu Deus, está tudo bonito, está tudo lindo, né, pastora? Está passando vale, né? Então está feio. Mas não sabe que, qual o preço que nós pagamos. Mas não sabe atrás das câmeras o que, que aconteceu. Quantas vezes nós choramos, quantas vezes nós ajoelhamos. Meu Deus. A pastora Tânia, todo dia 3 horas da manhã, está orando ali, ó. Na, perto da cama. Aí teve um dia que ela estava orando ali de joelho e ficou perto do meu pé. Eu assustei, sabe? Porque nem toda noite, nem toda madrugada eu acordo para orar, porque eu trabalho, tá? E é muito cansativo. Aí eu pensei assim: acho que ela vai ter que orar mais para lá, porque se eu assustar, vou meter o pé aqui. Esse é o João Valente! É aquele que acorda de madrugada para pagar o preço para os outros. Meu irmão, Jesus falou assim: ó, que você tem que amar o seu próximo. E aí, nem todo mundo ama seu próximo, não. O valente é aquele que ama seu próximo. O valente é aquele que ora para o seu próximo. Abençoa ela, abençoa o casamento, abençoa, abre portas. Nem todo mundo faz isso, não, pastor. Nem todo mundo faz isso, não. Valente não é só aquele que carrega a espada, não, meu irmão, que vai para a luta, não. O valente é aquele que cuida do seu irmão. Aquele que não puxa o tapete para estar no lugar dele. Puxa o tapete, não, vou puxar o tapete dele, que eu entro no lugar dele. Esse não é valente, não, esse vai para o inferno, meu irmão. Vai para o inferno. Aleluia, recará seguida mangalás. Recalava Jesus. Ele foi valente. Ele nos provou que você pode ser valente também aqui essa noite. Ele nos provou. E todos os milagres que ele fez, tudo que ele realizou aqui na terra, e no finalzinho, a benção. Ele falou assim: que nós podemos fazer coisas maiores. Nós podemos fazer coisas maiores, meu irmão. Quando eu leio isso na Bíblia, eu olho para trás e falo assim: meu Deus, eu tenho que fazer mais. Eu tenho que fazer alguma coisa. Nós estamos aqui no condomínio Esmeralda. Não é para competir com igreja nenhuma. Nós estamos aqui no condomínio Esmeralda. Não é para ser mais um, não, meu irmão. Nós estamos aqui para somar com o povo de Deus que está aqui nesse lugar. Para ganhar todo o setor aqui para Jesus. Só quem crê. Aplaude, eu sou bem forte para Jesus aí. Nós não estamos aqui para gerar uma divisão. Eu não estou aqui para pegar a placa de igreja, não, meu irmão. Eu estou aqui para apresentar um Cristo que ele foi valente e você pode ser valente também. Para de ser desanimado. Levanta a cabeça. Olha para frente que Jesus está com você. O Deus que você serve não é um Deus derrotado. O Deus que você serve não é um Deus que está no buraco, não. O Deus que você serve é aquele que morreu por você. Aquele que morreu e ressuscitou e falou assim: eu vou preparar uma morada para você e daqui a pouquinho eu vou te buscar. Esse é o Deus que você serve. Esse é o Deus que você crê. Levanta sua cabeça, olha para frente e continua a caminhar. Não espera, porque Deus está com você. É isso. Tem pessoas aqui que estão precisando de milagre, gente. Deus já me mostrou. Tem pessoas aqui que estão precisando de milagre, gente. Tem pessoas que estão precisando se levantar e ser valente. Meu Deus, pastor, mas você não sabe o que eu estou passando. Você não sabe o que está acontecendo na sua vida. Não, não sei. Mas eu sei de um Cristo que pode mudar a sua história. A irmã Luciene estava... Pode falar de você, Luciene? Vou citar um exemplo. A irmã Luciene, alguns dias atrás,
ia fazer uma cirurgia. E chegou no dia de fazer a cirurgia, ela não foi. Ai, meu Deus, eu estou com medo de morrer. Não foi assim? Baixinha de jeito. Aí Deus pediu para falar para ela assim, que ele estava com ela. Seja valente e vai lá. Ela foi lá, fez a cirurgia, eu fui visitar ela. Ué, você não morreu não? Ué, você falou que ia morrer, pensei que você ia morrer. Seja valente, crente. Porque você não pode morrer espiritualmente, não. Seja valente, que Deus está com você. Você morrer no natural, não tem problema não. Você não pode morrer no espiritual, né, evangelista? Se você morrer no espiritual, é problema, meu irmão. Que você vai perder a eternidade. Ela está viva lá, ó. Morreu não. E essa mulher rodando mistério, vou falar para você. Meu Deus. Hoje já está rodando mistério, se segurando os pontos, né? Agora. Mas não para não, é baixinho de jeito, mas não para de jeito nenhum. Isso é ser valente. É não desistir. É estar com Jesus. Você pode ficar em pé essa noite? Quero fazer uma oração. Eu queria chamar aquela irmã ali para cantar um hino aqui para nós. Qual que é o seu nome, irmã? Thaís, faz favor. Aleluia. Eu quero que você ponha a mão no seu coração. Eu não vou estender muito porque o culto já começou tarde. Aleluia. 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 Pastor Zé Elias, Deus está pedindo para mim te falar. Pode? Hã? Pode? Meu Deus. Recaracelina Magalás. A dificuldade. A vitória vai aperfeiçoar na dificuldade. Viu, pastor? A dificuldade vem. É porque vem a vitória tão grande. A peleja vem. O transtorno vem. A decepção vem. A tristeza vem. Mas é porque lá na frente Deus vai te exaltar. Põe a mão no seu coração aí, irmão. Eu queria pedir aos pastores para estar orando para algumas pessoas que você sentir no coração. Evangelista, a cantora. Eu vou começar a fazer uma oração aqui. Eu quero que você ponha a mão no seu coração. Feche seus olhos. E os pastores que desejar orar para alguém aqui, pode ir lá. Aleluia. Põe a mão no seu coração e agora, meu irmão. Recará, seguena, magalá, seguena, mas. Irmã Luz também, se quiser orar com o povo, pode orar. Pode ficar na liberdade. Aleluia. Feche seus olhos aí, meu irmão. Feche seus olhos aí agora. Entra na presença do Senhor. Seja valente. Seja igual Jesus. Seja valente, meu irmão. Meu Deus, Ele vai te levantar essa noite. Ele vai mexer com você essa noite. Ele vai mexer com a sua estrutura. Ele vai mexer com a sua família essa noite. Ele está mandando anjo lá. Ele está mandando anjo para aquela pessoa que precisa. Aquela pessoa da sua família que precisa do milagre. Que precisa de uma palavra. Aquela pessoa que está lá destruída. Aquele casamento. Ele está enviando anjo lá agora. Entra na presença do Senhor. Apresenta para o Senhor a sua necessidade essa noite. Apresenta para o Senhor a sua necessidade. Que meu Deus, Ele vai mudar. Vem aqui você. Ele pediu para Deus. Deus está pedindo para te falar que você é filho. Que você está começando agora, mas se você continuar na presença do Senhor, Ele vai te usar no tremendo. Seja um jovem valente. Pode ser que hoje você seja jovem desconhecido aqui agora, mas Deus vai te levantar. Ele está pedindo para mim te falar que você é pérola preciosa da mão dele. E essa pérola está na mão dele, você está na mão de Jesus. Jesus, meu Deus. Tem paralítico esperando você tocar. Essa noite, pera aí, que a noite, Deus vai falar com você essa
Deus fez milagres aqui essa noite. Fecha seus olhos aí. Fecha seus olhos aí, meu irmão. Entra na presença do Senhor. Deus tem mais para você aqui essa noite. Deus tem mais para você aqui essa noite. Meu irmão, não preocupe com o irmão que está do seu lado, não. Pessoas, olha, entra na presença do Senhor e agora. Recebe o seu milagre de Deus aí, meu irmão. Seja, meu irmão, corajoso. Seja valente aqui essa noite. Porque o milagre que ele tem para você aqui essa noite é poderoso. Jesus percorreu naquela rua, ele era desconhecido quando ele tinha 12 anos. Mas quando ele completou 30 anos, Deus fez o milagre na vida dele. Hoje é dia de você receber o milagre de Deus. Hoje é dia que, meu Deus, ele vai te levantar. Hoje é dia que, meu Deus, ele vai te erguer. Hoje é dia que, meu Deus, ele vai se exaltar. Eu não sei o seu problema, mas, meu Deus, ele vai entrar com providência. Deus, eu encontrei aqui um coração aberto, Jesus. Eu encontrei aqui um coração aberto, Jesus, meu Deus. Deus vai mudar a história desse povo aqui essa noite. Recebe, meu Deus. Aleluia, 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 aleluia. Senhor, meu Deus, Pai, vai derramando, Pai, derrama o teu poder, Pai, derrama o teu cheque, não, Pai, vai enchendo, Pai, Rip on the bus, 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 rip on the b
Pai, é da morte. Aqui o teu poder vai estar, Senhor. Aqui manifesta o teu poder, Pai. Aqui manifesta o teu poder, Pai. Porque aqui ele reconhece que ele não é Pai. Tu és santo, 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 Essa oração aqui, encerrando e agradecendo. Pode dar uma bênção apostólica, viu, pastor? Salve os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Vamos orar. Senhor, nosso Deus e Pai, esta noite nós te louvamos, te agradecemos, Pai querido, por mais uma noite de louvor, de oração. Ó Deus, onde o Senhor tem operado, o Senhor tem, ó Deus, feito maravilha neste lugar, e o Senhor possa levar o teu povo debaixo do teu sangue e cabezinho. Em nome de Jesus, amém? Os irmãos, como vocês, amém. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e o grande amor de Deus, nosso Pai, e a comunhão e a consolação do Espírito Santo possa estar com cada um de vós, não só agora, mas para todo o sempre. Digam amém. Quero agradecer a presença de todos vocês, tá? Muito obrigado.
Tá? Pode contar com o pastor Júnior, pode contar com o nosso ministério, viu, pastores? Tá? Pode contar comigo. Tem uma cantina ali fora, abençoada. Quem desejar, tá? Pode participar lá.